Sociedade Brasileira de Biofísica, fundada em 10 de setembro de 1936, foi criada para promover encontros entre estudantes e professores da Escola de Medicina da Universidade do Brasil, na cidade do Rio de Janeiro, e discutir biofísica através de cursos, conferências e congressos. Após um período de recesso, a sociedade foi reativada em 1963 pelo professor Carlos Chagas Filho e um grupo de colaboradores do Instituto de Biofísica, no antigo prédio da Faculdade Nacional de Medicina da Universidade Federal do Rio de Janeiro, UFRJ, na Praia Vermelha. Porém, com a partida do professor Chagas, em 1965, para a França, ocupando o posto de embaixador do Brasil junto à Unesco, a sociedade ficou inativa por 10 anos. No início da década de 1970, o Instituto de Biofísica foi transferido para o prédio do Centro de Ciências da Saúde, CCS, na cidade universitária Ilha do Fundão. Tempos depois, em 3 de março de 1975, um grupo de professores e alunos de pós-graduação do Instituto de Biofísica, com interesses convergentes na área de biofísica, se reuniram e decidiram promover uma reestruturação desta sociedade e uma dinamização de suas atividades. Biofísica. O que é a Sociedade Brasileira de Biofísica? Como muito bem o professor Carlos Chagas já falava, tudo o que é feito no Instituto de Biofísica, Carlos Chagas Filho, é biofísica. Mas hoje sabemos que isso é muito mais amplo. A biofísica envolve diferentes assuntos, desde canais iônicos, transportadores, estrutura e função de proteínas, enovelamento de proteínas e muitas outras coisas. Mas além disso, a biofísica tem se destacado na formação de novas pessoas, de novos jovens, de novos pesquisadores, tendo também uma função central na divulgação científica da ciência para a sociedade. Isso que é biofísica. Biofísica é ciência, biofísica é vida. Boa tarde a todos, meu nome é Rosângela Itri, eu sou atual presidente da Sociedade Brasileira de Biofísica. E biofísica é uma ciência inter e multidisciplinar, onde desvendamos problemas abertos em biologia utilizando as ferramentas físicas. Dentro desse panorama, podemos estudar estrutura, função e conformação de macromoléculas como proteínas, pequenas moléculas como peptídeos e suas interações, interações entre seus pares, problemas abertos em fotobiologia, podemos contribuir em biologia celular e funcional, podemos investigar problemas em aberto como fissão e fusão de membranas, transportes em organelas, comunicação celular, entre outras, né? Ou seja, a biofísica ela é uma área bastante ampla, com diferentes tonalidades que podemos focar. Dentro das várias missões da Sociedade Brasileira de Biofísica, as principais são a difusão de conhecimento e formação de novos recursos humanos, promovendo colaborações. Então, dentro da difusão de conhecimento e formação de novos recursos humanos, a gente tem uma grande preocupação em fortalecer a biofísica na América Latina. E para isso, nós temos um programa de formação de novos recursos humanos através de um programa entre as sociedades latino-americanas de biofísica chamado Pós-Latam, onde a gente promove cursos para alunos. E também participamos da Federação das Sociedades de Biofísica da América Latina, assim como da União Internacional de Biofísica Pura e Aplicada, promovendo eventos conjuntos, reuniões científicas e cursos. Sob a coordenação da doutora Aida Rasson Volok, estiveram reunidos os doutores Humberto Rocha, Nazio Lobão, Vanderlei de Souza e Eduardo Antônio Conde Garcia, membros da Comissão para a Reativação da Sociedade Brasileira de Biofísica, SBBF. O grupo contou com a anuência do professor Carlos Chagas Filho, que de volta ao UFRJ, como decano do CCS, foi eleito presidente da SBBF por aclamação para o biênio 1976-1977, sendo a secretária-geral
Dra. Aida Rasson Volokh. Através de carta escrita em 19 de dezembro de 1975, Dra. Aida comunicou que os sócios se manifestaram a favor da reativação da Sociedade Brasileira de Biofísica. Nos dias 11 e 12 de dezembro de 1975, foi realizada uma reunião da sociedade, na qual constaram a revisão dos estatutos e eleição da diretoria, do Conselho Fiscal e Consultivo. A Sociedade Brasileira de Biofísica prestou e vem prestando importantes contribuições para a ciência brasileira. Ela já foi criada com um espírito renovador quando, na década dos anos 1930, se iniciava um movimento de que as nossas universidades deveriam também ser centros de pesquisa. Por incrível que pareça hoje, essa foi uma discussão que ainda prevaleceu por várias décadas e a SBBF sempre defendeu a importância das pesquisas nas universidades. Olhando retrospectivamente, foram muitas as contribuições da SBBF ao longo da sua existência, mas eu quero destacar duas. A primeira, seguindo o espírito que prevalecia no Instituto de Biofísica da UFRJ e no seu fundador, professor Carlos Chagas Filho, a SBBF sempre teve características multidisciplinares e interdisciplinares e tem conseguido pioneiramente trazer para o mesmo espaço de discussão e colaboração pesquisadores de diferentes formações, mas com interesse nesse amplo espaço interdisciplinar que chamamos de biofísica. Embora tenha nascido da iniciativa de pesquisadores ligados predominantemente à pesquisa na área biológica, ela foi progressivamente se ampliando com a participação de pesquisadores originados das ciências exatas e das tecnologias, com interesse em fenômenos biológicos. Outra contribuição importante foi sua iniciativa em estimular a colaboração internacional, notadamente com colegas da América Latina e da Península Ibérica. Essa abertura, que não foi feita em detrimento de colaborações com outros países, até pelo contrário, proporcionou importantes iniciativas que beneficiam nossos estudantes e o desenvolvimento de nossas pesquisas. Longa vida à SBBF. Então, a Sociedade Brasileira de Biofísica foi a primeira sociedade científica a qual eu me filiei. E foi o momento, minha filiação e todo o período em que eu estive associado à Sociedade Brasileira de Biofísica foram muito importantes na minha carreira. Eu comecei na área de eletrofisiologia e a SBBF concentrava os grandes nomes da eletrofisiologia e do transporte através de membranas no país. Professor Gerhard Malnick, professor Chico Lacaz, e lá eu tive chance de conhecer outros colegas já na minha faixa etária, como o professor Cassola e o professor Vanberto Varanda, e com o Vanberto eu tive inclusive artigos publicados em comum. Eu não estou falando, obviamente, dos grandes biofísicos do Rio de Janeiro, né? Porque são todos eles aqui do Instituto de Biofísica Carlos Chagas Filho, a começar pelo próprio professor Carlos Chagas Filho, professor Antônio Paz Carvalho, que foi meu orientador de mestrado e doutorado, e vários, professor Gilberto Oliveira Castro e vários outros, professor Leopoldo Demeis, na época estava no Instituto de Biofísica, e vários outros professores que eu tive o privilégio de poder conviver nessa área da biofísica, digamos, das membranas, do transporte de membranas e das membranas excitáveis. Depois eu fui honrado com a diretoria científica da Sociedade Brasileira de Biofísica, de 92 a 94, e de 96 a 98 eu tive o privilégio de presidir a sociedade. Então, eu
eu acho que ela foi e continua sendo muito importante, né, na vida dos jovens que abraçam a biofísica como seu campo de estudo e de pesquisa. A Sociedade Brasileira de Biofísica, registrada em cartório no dia 4 de junho de 1976, tem como missão congregar todos os pesquisadores interessados em desenvolver e incrementar as pesquisas no campo da biofísica e das ciências afins, bem como estudar e discutir os assuntos concernentes aos fins para que foi instituída, além de contribuir para o progresso das ciências em geral e do ensino da biofísica nos cursos de graduação e pós-graduação. A minha interação maior com a Sociedade Brasileira de Biofísica foi a partir de 1993, quando eu ingressei como professor titular aqui no Instituto de Biofísica Carlos Chagas Filho. Eu fui presidente da sociedade nos anos de 1998 a 2002. Nessa época, nossos principais objetivos era tentar colocar a sociedade com maior inserção internacional e também, por outro lado, era atrair pesquisadores que trabalhavam no instituto, nos institutos e departamentos de física para participarem da sociedade, aqueles, claro, que trabalhavam na área da biofísica. Do ponto de vista da inserção internacional, nós participamos como representantes da SBBF pelo menos em dois congressos internacionais importantes da IUPAB, da União Internacional de Biofísica, um em Nova Delhi, em 1999, e outro em Buenos Aires, na Argentina, em 2002. Nesse último acontecimento ainda inédito na América Latina, nós participamos ativamente da organização desse congresso. Como integração latino-americana, que foi também uma das propostas da nossa diretoria, foi realizado no LNLS, em Campinas, em 2000, o Congresso Cone Sul de Biofísica, que envolvia os países pesquisadores do Brasil, da Argentina, do Uruguai e do Chile. Na mesma direção e como resultado desse investimento, na gestão já do professor Marcelo Morales, em 2004, foi organizado um Congresso Ibero-Americano de Biofísica no Hotel Glória, no Rio de Janeiro, contando, inclusive, com a participação de um prêmio Nobel recém-laureado, o professor Peter Agre, nesse congresso. O Ibero-Americano já era uma extensão do Cone Sul, envolvendo os países Ibero, né? Ou seja, o Portugal, as sociedades de biofísica de Portugal e da Espanha. Do ponto de vista da integração de elementos de professores dos institutos de física e dos departamentos de física, acho que também tivemos bastante sucesso, o que mostra as atuais gestões, né, dirigidas justamente por membros do departamento do Instituto de Física da USP São Paulo e do Instituto do Departamento de Física da USP de Ribeirão Preto. A Sociedade Brasileira de Biofísica, SBBF, sempre foi muito importante para mim. Eu me lembro que foi o primeiro congresso que eu assisti, que eu participei, que foi a reunião anual da SBBF, ainda quando eu estava no primeiro ano da Faculdade de Medicina. Mais tarde, tive a honra de presidir a sociedade, uma sociedade com mais de 80 anos, que teve como um dos seus presidentes o professor Carlos Chagas Filho. Então, e fora, né, dizer que a importância que a biofísica tem no mundo atual ao fazer a ligação entre, né, a biologia e fenômenos em diversos níveis, a nível molecular, a nível celular, e sempre sob a ótica de ferramentas as mais diversas, mas inclusive físico-químicas. Então, meu campo de pesquisa na área de biologia estrutural é utilizando uma série de ferramentas biofísicas, então eu poderia dizer que eu sou um biofísico,
e espero que a sociedade, né, tenha viva seus próximos 86 anos com bastante sucesso e, né, e trazendo cientistas talentosos, jovens, brilhantes, né, para contribuir para a pesquisa científica no nosso país. Olá a todos e a todas, membros da Sociedade Brasileira de Biofísica. Meu nome é Jader Cruz, sou do Departamento de Bioquímica e Imunologia da Universidade Federal de Minas Gerais e confesso que fico muito feliz em poder responder à pergunta que me foi endereçada sobre o que é a SBBF, Sociedade Brasileira de Biofísica, para mim. Bom, antes de tudo, quero dizer que sou membro da Sociedade Brasileira de Biofísica desde a minha pós-graduação, onde eu encontrei um acolhimento extremamente interessante, que foi muito importante no desenvolvimento da minha carreira. Então, a SBBF é, sobretudo, uma sociedade multifacetada, criativa, acolhedora, inclusiva e que procura ser e trazer sempre atualidades e atualizações para o nosso corpo de membros, né, efetivos. Eu acho também que a SBBF se esforça muito para divulgar a ciência brasileira, em especial na área de biofísica, e nós temos, sim, um corpo de associados extremamente competente e que faz da SBBF uma sociedade científica muito forte. Então, essa é a minha impressão da Sociedade Brasileira de Biofísica, obviamente com o meu viés, né? E espero que a SBBF continue assim, né, aos anos vindouros, e que os próximos gestores continuem com essa verve, né, sempre muito instigante, muito positiva. Obrigado. A primeira reunião da sociedade foi realizada entre os dias 15 e 17 de dezembro de 1976, no Centro de Ciências da Saúde da UFRJ. A partir de então, a SBBF passou a se reunir anualmente. Em Assembleia Geral, realizada na segunda reunião anual, em 15 e 16 de dezembro de 1977, a Sociedade Brasileira de Biofísica elegeu, por unanimidade, sua nova diretoria para o ano de 1978. Na mesma assembleia, o professor Carlos Chagas Filho foi eleito presidente de honra da sociedade. Meu nome é Celso Carlos Neves, eu sou professor titular do Instituto de Biofísica Carlos Chagas Filho. Atualmente sou vice-presidente da Sociedade Brasileira de Biofísica, cuja presidente é a professora Rosângela. Quando pediram para eu fazer esse vídeo, me perguntaram qual a importância da Sociedade Brasileira de Biofísica. Acho que inúmeras questões vieram à minha cabeça, inúmeras respostas. Acho que a principal delas, e com certeza a que mais se destacou, foi o papel da Sociedade Brasileira de Biofísica no desenvolvimento da ciência no Brasil, a sua integração com a América Latina, e todo esse processo permitiu a nossa inserção no cenário mundial científico. O que eu acho muito interessante, toda a Sociedade Brasileira de Biofísica, que foi criada na década de 30 do século passado, com influência do professor Carlos Chagas Filho, que é o patrono do nosso instituto, aquele que criou o nosso instituto, um dos criadores do nosso instituto, é que a Sociedade Brasileira de Biofísica se permeia entre outras sociedades científicas brasileiras, inclusive servindo de inspiração para a criação de inúmeras dessas sociedades. De maneira bem breve, eu tenho em conversas com o professor Carlos Chagas Filho. Uma vez eu perguntei para ele o que era a biofísica. E ele me falou que eram todos os fenômenos que permitiam a vida. Desde então, baseado nisso, eu passei a acreditar que realmente a Sociedade Brasileira de Biofísica ela é fundamental para a ciência brasileira. Se eu imaginar o papel da Sociedade Brasileira de Biofísica agora na minha vida, eu diria que ela é o pilar da minha base científica e todo o meu desenvolvimento científico da minha carreira se iniciou no Instituto de Biofísica Carlos Chagas Filho. É uma honra ter tido a oportunidade de servir a Sociedade Brasileira de Biofísica por mais de 10 anos em diferentes funções. Eu fui tesoureiro por duas ocasiões, presidente e secretário-geral, e o nosso trabalho frente à instituição sempre prezou pela valorização das atividades desenvolvidas pela maior publicização
sobre a importância da biofísica para tantas áreas do conhecimento. Afinal, a biofísica é uma ciência interdisciplinar e é importante ferramenta para contribuir aí com as soluções na fronteira do conhecimento, para os desafios da humanidade e, em especial, a medicina. Para atingir esses objetivos, um passo importante que fizemos foi a promoção para a internacionalização e criamos o curso de pós-graduação latino-americana de biofísica e integramos com as sociedades de biofísica da América Latina. Esse processo culminou com a fundação da Federação Latino-Americana de Biofísica, a qual tive a oportunidade de ser um presidente dessa associação. E por meio da nossa gestão, nós promovemos a agregação da Sociedade Latino-Americana de Biofísica com Portugal e Espanha. O trabalho conjunto fortaleceu a atuação das sociedades e os seus respectivos países e intensificou o intercâmbio de pesquisadores e, por consequência, aumentou a colaboração internacional da SBBF. E decorrente dessa atuação, conseguimos avançar ainda mais, dando um passo em direção na ampliação da atuação da representatividade das sociedades de biofísica da América Latina. Nossa eleição por 2 mandatos consecutivos como membro do Conselho da União Internacional de Biofísica Pura e Aplicada permitiu tornar o curso de pós-graduação latino-americano uma ação da União Internacional e conseguimos também intensificar o aspecto internacional dos cursos de biofísica e também incluir a participação de alunos do continente africano. Como resultado desse trabalho intenso, o Brasil foi selecionado para sediar pela primeira vez em 50 anos o Congresso da União Internacional de Biofísica Pura e Aplicada, que foi criado em 1961. O congresso realizado em São Paulo em 2021 também marcou o encerramento da nossa gestão frente à União Internacional de Biofísica. Além de representar o Brasil e a América Latina, nós trabalhamos de forma incessante pela propagação do trabalho realizado pela União Internacional. Nós aumentamos o apoio para a realização dos seminários técnicos científicos, especialmente para as regiões diferentes do globo que recebem menos atenção da educação científica na área de biofísica. E também atuamos pela modernização da entidade e outras ações. Permanecemos, portanto, oferecendo nossa contribuição em outras instâncias e órgãos nacionais e internacionais que representam a comunidade científica. Nosso trabalho para fortalecer a ciência é a maneira que temos de honrar a nossa formação, a confiança dos nossos colegas cientistas e responder às demandas da sociedade nas mais diversas áreas do conhecimento. A SBBF está junto com você. Falar da biofísica, é interessante antes falar um pouco de como a natureza vem sendo esquartejada, né, em várias áreas do conhecimento, com o entendimento, né, da própria natureza. Na verdade, ela não é nem física, nem química, nem biológica, nem só uma dessas áreas, nem muitas outras, matemática. É uma convergência de todas elas, né? E a biofísica, né, é uma convergência muito mais do que biologia e física, né? Hoje em dia ela agrega a computação, agrega, né, também a química, a matemática e outras áreas, né, bioengenharia, outras. E a Sociedade Brasileira de Biofísica, ela é um espaço importantíssimo, que é onde essas comunidades todas convergem. E como as áreas do conhecimento foram esquartejadas, né, como eu disse, foram divididas, né, em várias áreas disciplinares para o próprio aprofundamento, entendimento e para abarcar na mente humana cada indivíduo, né, uma única área para que ele pudesse saber cada vez mais sobre cada vez menos, né, não tinha como ser diferente. Mas hoje em dia a gente vive um movimento de convergência, né, interdisciplinar, e a biofísica, então, ela tende a agregar, né, essas várias áreas e esse espaço importantíssimo conquistado, né, na SBBF, justamente um fórum, um ambiente onde todos esses profissionais podem, né, se encontrar e trocar, né, as ideias, trocar, né, conhecimentos. Né.
Há outras áreas também que se juntam à biofísica, como a bioquímica, a biologia molecular, num grande congresso, né? E no outro lado ainda existe a biofísica ainda praticada na física individualmente, principalmente nos congressos, né, de física da matéria condensada. Mas as comunidades intercambiam, né, trocam muita informação, conhecimento e principalmente cooperação, porque é só assim que todas essas áreas de interface, essas áreas de convergência, áreas interdisciplinares conseguem avançar. A SBBF é o nosso espaço importantíssimo para isso. Em 1977, a SBBF filiou-se à União Internacional de Biofísica Pura e Aplicada por intermédio de Richard Keynes, seu secretário-geral. Os congressos internacionais são realizados a cada 4 anos com participação ativa dos sócios da sociedade. Com a organização da Federação das Sociedades de Biologia Experimental, FESB, em 1986, a diretoria da SBBF, então presidida por Eduardo Pena Franca, decidiu que os congressos da Sociedade Brasileira de Biofísica, a partir de 1987, seriam organizados conjuntamente com os da FESB, o que vem acontecendo com sucesso até os dias atuais. Olá, eu sou Jennifer Lu, professora do Instituto de Biofísica Carlos Chagas Filho, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Quando falo de Sociedade Brasileira de Biofísica, a primeira lembrança que vem na minha cabeça são das reuniões anuais da FESB, que é a Federação de Sociedades de Biologia Experimental, porque foi através da FESB que eu conheci a Sociedade Brasileira de Biofísica. Eu fui aluna da doutora Aida Sonvaloche, e a doutora Aida fazia questão que todos os alunos, fossem de graduação ou pós-graduação, participassem anualmente das reuniões da FESB, participando, apresentando seus trabalhos, seja via pôster, né, apresentando painéis ou apresentações orais, participando dos módulos temáticos promovidos pela Sociedade Brasileira de Biofísica, e ela incentivava muito, era uma atividade obrigatória do laboratório. Inclusive, ela ajudava financeiramente os alunos que não tinham condições, principalmente os alunos de iniciação científica, e isso dava o estímulo e a força necessária para que nós participássemos das reuniões. E foi uma experiência riquíssima durante minha formação, né, entender como que funciona um congresso tão grande como era a FESB, a participação dos alunos desde a iniciação científica, apresentando seus trabalhos, discutindo os resultados, né, uma forma de divulgação científica e de discussão científica muito enriquecedora, e isso foi fundamental para a minha formação. Em relação à Sociedade Brasileira de Biofísica, a doutora Aida tinha um carinho enorme pela sociedade, porque ela participou ativamente, né, durante muitos anos, e ela fazia questão de trabalhar junto com a sociedade, contribuir, ajudar no fortalecimento da sociedade. Ela sempre falava com muito carinho da Sociedade Brasileira de Biofísica, da época que eles se reuniam nos congressos para discutir sobre a sociedade, né, propriamente dito, e discutir as atividades científicas, né, que seriam promovidas pela sociedade. E isso enriqueceu bastante, ela falava sempre com muito carinho sobre isso. Eu fui, na minha formação, né, eu fui evoluindo, então sempre participei como sócia e depois fui até membro efetivo, participando sempre, apresentando trabalho, depois dando palestras e participei até numa das reuniões da Sociedade Brasileira de Biofísica, um dos encontros, dando aula para alunos de graduação e pós-graduação, e foi um prazer enorme poder contribuir para isso. Para mim é uma alegria participar dessa homenagem à querida doutora Aida. Para isso escolhemos esse cenário, para essa gravação, para relembrar aquilo que seria a última participação científica dela nas reuniões anuais da FESB. Foi um simpósio que nós elaboramos no ano de 2007 sobre o papel dos lipídios na biofísica das membranas biológicas. E esse tema era um tema que não era muito próximo, né, ao histórico da pesquisa da doutora Aida, embora ela tivesse um trabalho com a caracterização do órgão elétrico, a parte lipídica, em colaboração com a doutora Messi Oliveira, que foi a minha mentora de mestrado e doutorado. E nessa época, no laboratório, a gente falava muito sobre microdomínios de membrana, sobre cavelas,
por outras linhas do nosso grupo, na época também coordenado pelo professor Adalberto Vieira. E dessas reuniões de discussão de resultados, ela sempre se mostrava muito interessada no assunto da dinâmica dos lipídios, como que é a composição dessas cavelas, e veio a ideia de convidá-la para montar esse simpósio na reunião da FESB de 2007. E ela, no início, relutou um pouco, mas acabou aceitando, né, o desafio, dizendo que era mais uma coisa que ela ia estar presente para aprender, mas que não poderia contribuir muito, porque eu, no caso, estaria mais ligado aos nomes que poderiam ser convidados para aquela ocasião. E nós montamos esse simpósio com muito carinho, a FESB acolheu a sugestão do simpósio, né? O tema era muito interessante e ligado à SBBF, né? Porque falava sobre a biofísica das membranas biológicas, e a doutora Aida, com toda a sua interação, a sua história, né, permeada ali na Sociedade Brasileira de Biofísica, isso foi muito, muito bem acolhido pela presidência, pelos coordenadores do evento à época. E, infelizmente, algumas semanas antes, ela se sentiu mal, teve uma indisposição, não se viu confortável para encarar a viagem que ela sempre fazia de carro, né, até a reunião, quando era em Caxambu e depois em Águas de Lindóia. E nesse momento ela me comunicou por telefone que não poderia estar no simpósio. E que para ela era uma tristeza enorme, porque ela estava tão vibrando com aquilo, né? E para mim também, porque era uma satisfação ver aquele nosso trabalho de organizar, de juntar as pessoas que a gente achava que fariam o brilho desse evento, ficar sozinho lá nesse momento. E alguns dias depois ela fez chegar a mim uma carta manuscrita, que eu tenho essa carta em algum lugar guardada, e que dizia, basicamente, era uma carta, um pedido de desculpas aos presentes, aos espectadores e aos participantes do simpósio, por ela não poder estar em relação ao problema de saúde que ela tinha sofrido. Por uma questão assim triste, esse foi o último evento, né? Uma vez que ainda naquele ano ela viria a falecer. Então fica esse registro, essa homenagem, a saudade e a lembrança sempre da pesquisadora que nunca deixou de buscar a novidade, buscar se atualizar, mesmo que fosse em um tema que não era o tema ao qual ela dedicou a vida toda. Em julho de 1990, o presidente Eduardo Antônio Conde Garcia escreveu a apresentação do boletim da Sociedade Brasileira de Biofísica sobre a história da biofísica no Brasil. Em seu texto, ele discute que a biofísica no Brasil é uma realidade conquistada pelo esforço de muitos pioneiros que, nos diferentes pontos do país, têm se dedicado a tarefa de delinear os seus limites e conteúdo para o ensino e pesquisa. Segundo Conde Garcia, a Sociedade Brasileira de Biofísica é resultado concreto desse esforço, que começou a ser sistematizado no primeiro Congresso Nacional de Biofísica, realizado em 1971 na Universidade Federal de Sergipe. A partir daí, professores, pesquisadores e estudantes de pós-graduação têm reforçado o trabalho dos pioneiros, fazendo da biofísica uma ciência pujante e da Sociedade Brasileira de Biofísica uma entidade destacada entre as congêneres do Brasil e das Américas. Eu sou Shirley Schreier, formada em Química pela Universidade de São Paulo, atualmente professora titular sênior do Departamento de Bioquímica, Instituto de Química da USP. E mesmo tendo com essa formação em Química, eu fui me orientando para Bioquímica e, eventualmente, mesmo pensando na interdisciplinaridade que existe hoje em dia, eu talvez possa dizer que a minha área é mais prioritariamente biofísica, tem sido
né, nos últimos 50 anos. Nesse contexto, obviamente, eu tenho tido um vínculo com a Sociedade Brasileira de Biofísica há muito tempo. Tenho participado de muitos eventos da sociedade, reuniões, cursos, há pelo menos 40 anos. E então conheço bastante proximamente a questão do crescimento da sociedade e da sua contribuição para a divulgação, para o crescimento da biofísica no Brasil, da pesquisa em biofísica no Brasil. Então, eu penso que a sociedade teve um papel muito importante, tem, e é muito gratificante ver como a sua atividade cresceu muito, tem se internacionalizado, né? Tem congregado cada vez mais gente. A biofísica no Brasil era muito, né? Foi muito incipiente nas décadas do século passado e agora floresce em muitos lugares, como a gente tem a oportunidade de ver, né? E use. Então, eu quero parabenizar a Sociedade Biofísica pela sua história, pelo seu percurso e por sua contribuição. Aliás, agora se tenha trabalhado em conjunto, muitas vezes, com a Sociedade Brasileira de Bioquímica, que também é um grande passo para promover o progresso da ciência. E eu quero parabenizar, então, a sociedade pela sua história e pela sua contribuição. A Sociedade Brasileira de Biofísica, nossa querida SBBF, como qualquer sociedade científica do nosso país, diga-se de passagem, uma das sociedades mais antigas do nosso país, tem várias missões a serem cumpridas, né? Entre elas, organizar a comunidade científica dessa área, né, de atuação, no caso a biofísica, e também fomentar a discussão de políticas públicas para financiamento da pesquisa, para a formação de pessoal, para a produção de conhecimento, né? E eu acho que a SBBF, diferentemente de outras sociedades que atuam em temas menos interdisciplinares, né, tem uma missão bastante peculiar, né? Então, veja, a biofísica é uma área da ciência, né, do conhecimento, que é intrinsecamente interdisciplinar, né? Então, envolve conhecimentos da física, da química, da biologia, da matemática, da computação. E, obviamente, os sócios ou os participantes da SBBF refletem essa distribuição sobre diversas áreas do conhecimento. Então, eu acho que o aspecto da formação de pessoal, a formação de jovens cientistas, né, e assume um caráter ainda mais importante no caso da SBBF. Né? Por quê? Porque são poucos os cursos que a gente tem no Brasil de graduação em biofísica. Em nível de pós-graduação, a gente tem cursos, né? Mas normalmente que vem de uma dessas áreas específicas, como a física, como a química, como a biologia, e a pessoa vai adquirindo seu conhecimento na área interdisciplinar, que é a biofísica, ao longo da sua carreira. Então, eu acho que o cuidado com a formação das novas gerações de biofísicos no país é algo que a SBBF tem como missão e que tem muito claro que precisa ser feito, né? Para ajudar a dar aos nossos as nossas novas gerações de cientistas em biofísica, a possibilidade, então, de ter sua formação realizada da forma mais ampla e mais completa possível, né? Além disso, é claro, a SBBF pretende ser a voz da comunidade, a voz articulada da comunidade na interface com, por exemplo, os tomadores de decisão de políticas públicas, o setor produtivo, o meio acadêmico, assim podendo, então, contribuir para o desenvolvimento da ciência, tecnologia e educação num país como o Brasil, que mais do que nunca precisa de ciência, tecnologia e educação.